Eu acho, mãe, que coisa mais linda! Let me see. That's fun. I'm going to try another one. Essa é a nova geração. Fazendo exercícios. Cuidado! Cuidado! Help me! Help me! Aí, Kika, pra louco! Help me! No! Coloca no. Aqui a bomba aqui. Mommy, I want to go. Okay.